houve noites em que eu achei que a luz nunca voltaria. Eu estava longe de casa quando o inverno começou. A estrada parecia vazia e o silêncio me acompanhou. Não havia ninguém por perto, nenhum lugar pra descansar. Só o som dos pneus no asfalto e a lua tentando me guiar. Carregava perguntas antigas que o tempo não quis responder, daquelas que ficam na alma mesmo quando a gente tenta esquecer. Existem caminhos tão escuros que a fé é tudo que se tem, e quando a esperança enfraquece, você aprende a confiar além. Sob o céu sem estrelas, eu continuei a caminhar, mesmo sem saber ao certo onde aquele caminho ia dar. Sob o céu sem estrelas, eu não deixei de acreditar, porque quem já enfrentou a noite aprende a esperar o sol voltar. Vi luzes distantes no horizonte, mas nenhuma parecia pra mim, como sonhos que quase tocamos e desaparecem no fim. Por alguns momentos pensei que talvez fosse melhor parar, mas alguma coisa dentro de mim se recusava a abandonar. Talvez fosse a voz da esperança ou a lembrança de quem eu fui. Talvez fosse Deus me lembrando que ainda existia algo a construir. A vida não entrega respostas no momento em que a gente quer, mas sempre revela um caminho pra quem permanece de pé. Sob o céu sem estrelas, eu continuei a caminhar, mesmo sem saber ao certo onde aquele caminho ia dar. Sob o céu sem estrelas, eu não deixei de acreditar, porque quem já enfrentou a noite aprende a esperar o sol voltar. Ainda seguindo, ainda esperando. Hoje quando olho pra trás, vejo tudo de outra maneira. As noites que pareciam eternas foram apenas passageiras, e as dores que me assustavam já não têm o mesmo poder, porque o homem que sobreviveu não é mais o mesmo de ontem. Agora sei que até o escuro tem algo importante pra ensinar, sobre coragem, fé e paciência, pra quem escolhe e continua. Quando o vento sopra frio e a estrada parece sem fim, eu lembro que Deus nunca abandona quem permanece firme assim. Minha fé, meu caminho, minha verdade.
continuam aqui. Sob o céu sem estrelas, eu continuei a caminhar, mesmo sem saber ao certo onde aquele caminho ia dar. Sob o céu sem estrelas, eu não deixei de acreditar, porque quem já enfrentou a noite aprende a esperar o sol voltar. Sob o céu sem estrelas, eu encontrei a direção, e mesmo na escuridão, nunca perdi meu coração. Já houve noites em que eu achei que a luz nunca voltaria, mas voltou. Meu pai dizia: filho, não espere justiça da vida. Demorei muitos anos para entender. Eu cresci acreditando que o esforço sempre venceria, que quem fazia o certo dormia em paz no fim do dia. Mas a estrada foi mostrando coisas difíceis de aceitar. Vi homens bons perderem tudo e gente ruim prosperar. Vi sonhos sendo enterrados antes mesmo de acontecer, e pessoas honestas lutando só pra conseguir sobreviver. Foi aí que eu entendi algo que ninguém quer ouvir: o mundo não deve nada pra nós, mas ainda assim precisamos seguir. O mundo nunca foi justo e talvez nunca vá ser, mas eu não vou deixar a amargura me impedir de viver. O mundo nunca foi justo, mesmo quando eu fiz meu melhor, mas minha paz vale mais do que qualquer dor. Já carreguei revolta demais por coisas que não consegui mudar. Passei noites procurando respostas que não estavam em nenhum lugar, até que um velho caminhoneiro me disse numa madrugada fria: pare de lutar contra o vento e cuide da sua travessia. Aquelas palavras simples ficaram gravadas em mim, porque às vezes a sabedoria chega de onde ninguém espera vir. A vida não escolhe lados, nem segue nossa direção, mas sempre respeita quem continua, mesmo com feridas no coração. O mundo nunca foi justo e talvez nunca vá ser, mas eu não vou deixar a amargura me impedir de viver. O mundo nunca foi justo, mesmo quando eu fiz meu melhor, mas minha paz vale mais do que qualquer dor.
perco tempo comparando minha caminhada, porque cada homem carrega pesos que não aparecem na estrada. Alguns escondem atrás de sorrisos, outros atrás da solidão, mas todo mundo trava batalhas dentro do próprio coração. E se existe algo que aprendi depois de tudo que enfrentei, é que a verdadeira vitória é não perder quem eu me tornei. Quando a lua cobre o asfalto e o silêncio volta a falar, eu agradeço pelas tempestades que me ensinaram a continuar. Minha fé, meu caminho, minha verdade continuam aqui. O mundo nunca foi justo e talvez nunca vá ser, mas eu não vou deixar a amargura me impedir de viver. O mundo nunca foi justo, mesmo quando eu fiz meu melhor, mas minha paz vale mais do que qualquer dor. O mundo nunca foi justo, mas eu continuo de pé, porque a vida pode ser dura, mas não vai me vencer. Meu pai dizia: filho, não espere justiça da vida. Agora eu entendo. Já teve noite que a única coisa que me manteve de pé foi a fé. A estrada parecia não ter fim e o céu estava escuro demais. O vento levantava poeira como se quisesse apagar meus sinais. Eu tinha pouco no bolso e muitas dúvidas no coração, mas continuei seguindo em frente, mesmo sem entender a direção. Já perdi mais do que gostaria, já chorei mais do que admiti, mas toda vez que a vida me quebrou, encontrei forças dentro de mim. Porque quando tudo desaparece e ninguém fica pra ajudar, é aí que a gente descobre o que realmente pode nos sustentar. Entre a poeira e a fé, eu encontrei meu lugar. Quando o mundo fechou as portas, foi Deus quem me fez continuar. Entre a poeira e a fé, eu aprendi a não desistir, porque nem toda luz aparece cedo, mas sempre existe antes do fim. Passei por cidades esquecidas e por caminhos que ninguém escolheu. Vi homens perderem a esperança e outros renascerem do que aconteceu. Escutei histórias em postos de gasolina de gente marcada pela dor. Algumas pareciam com a minha, outras eram ainda pior. E foi ali que eu entendi que ninguém carrega pouco peso. Todo mundo trava batalhas, mesmo escondendo seus medos. A vida ensina de maneiras duras aquilo que o orgulho não
vezes o que salva um homem é simplesmente manter a fé. Entre a poeira e a fé eu encontrei meu lugar. Quando o mundo fechou as portas, foi Deus quem me fez continuar. Entre a poeira e a fé eu aprendi a não desistir, porque nem toda luz aparece cedo, mas sempre existe antes do fim. Ainda caminhando, ainda acreditando. Hoje não peço uma estrada fácil, nem dias livres de dor. Só peço coragem suficiente pra enfrentar o que vier, Senhor. Porque sei que a vida muda, como muda o vento no sertão. Mas quem constrói a própria alma não depende da direção. E se amanhã vier outra tempestade, vou encará-la outra vez. Afinal foram as noites difíceis que fizeram quem eu me tornei. E quando eu olhar pra trás, depois de tantos anos daqui, quero lembrar que permaneci firme quando tudo mandava desistir. Minha alma, minha fé, minha verdade ainda estão aqui. Entre a poeira e a fé eu encontrei meu lugar. Quando o mundo fechou as portas, foi Deus quem me fez continuar. Entre a poeira e a fé eu aprendi a não desistir, porque nem toda luz aparece cedo, mas sempre existe antes do fim. Entre a poeira e a fé eu sobrevivi e ainda continuo seguindo. A poeira passa, a fé permanece. Toda escolha cobra um preço, mais cedo ou mais tarde, ela sempre cobra. Eu ainda lembro daquela noite, quando precisei decidir entre ficar onde eu estava ou seguir sem saber pra onde ir. Não havia placa na estrada, nem alguém pra me aconselhar. Só o som do vento batendo e o medo tentando me parar. Muita gente fala de coragem, como se fosse fácil encontrar. Mas coragem não é ausência de medo, é continuar mesmo sem enxergar. Porque toda porta que se abre deixa outra se fechar. E nem sempre a gente entende o que precisou deixar pra trás. O peso de cada escolha eu carrego até hoje em mim. Algumas me trouxeram paz, outras quase me levaram ao fim. O peso de cada escolha fez o homem que sou agora. Porque cada caminho que segui mudou minha história. Já escolhi confiar em pessoas que desapareceram depois. Já escolhi guardar silêncio quando deveria ter falado. Também deixei oportunidades
escaparem das minhas mãos. E durante muito tempo carreguei o peso daquela decisão. Mas a vida não anda pra trás, e o tempo não costuma esperar. Então aprendi a seguir em frente, mesmo sem tudo compreender. Nem toda resposta aparece, nem todo arrependimento vai embora. Mas existe sabedoria nas feridas que a vida deixa agora. O peso de cada escolha eu carrego até hoje em mim. Algumas me trouxeram paz, outras quase me levaram ao fim. O peso de cada escolha fez o homem que sou agora, porque cada caminho que segui mudou minha história. Ainda seguindo, ainda aprendendo. Hoje já não procuro perfeição, nem tento voltar no passado, porque sei que o homem que eu era precisava errar pra ter mudado. Se eu pudesse voltar no tempo, talvez mudasse uma ou duas coisas, mas não estaria aqui agora com a mesma alma que tenho hoje. E apesar das noites difíceis, das perdas e da solidão, ainda agradeço pelos caminhos que fortaleceram meu coração. Quando a lua cruza o horizonte e a estrada parece não terminar, eu lembro que até os erros também ajudaram a me formar. Minha fé, meu caminho, minha verdade continuam aqui. O peso de cada escolha eu carrego até hoje em mim. Algumas me trouxeram paz, outras quase me levaram ao fim. O peso de cada escolha fez o homem que sou agora, porque cada caminho que segui. O peso de cada escolha nunca vai desaparecer, mas aprendi a viver com ele e continuar. Toda escolha cobra um preço, mas também deixa uma lição. Algumas estradas desaparecem, mas as lembranças que elas deixaram continuam vivas. Passei por uma velha estrada que eu não via fazia muitos anos. O asfalto já estava quebrado e o tempo tinha mudado os planos. As cercas pareciam menores, as árvores já não eram iguais, mas havia algo naquele lugar que me puxava de volta demais. Talvez fossem os dias simples, quando a vida corria devagar, os amigos que caminhavam comigo sem imaginar o que iria mudar. O tempo leva muitas coisas, mas não consegue apagar certas histórias que a alma escolheu guardar.
ficaram para trás e tudo aquilo que construí. Na poeira dos velhos caminhos existem marcas pelo chão de um homem que aprendeu a viver, seguindo a voz do coração. Havia um posto abandonado onde costumávamos parar, falando sobre o futuro, sem medo do que iria chegar. A vida parecia infinita, como o céu daquele lugar, e ninguém pensava que um dia cada um iria se afastar. Hoje só restam lembranças espalhadas pelo vento e pelo sol, mas algumas delas continuam aquecendo a alma quando estou só. Nem toda saudade machuca, nem toda lembrança traz dor. Algumas apenas nos lembram de quem fomos com amor. Na poeira dos velhos caminhos ainda encontro quem eu fui, os sonhos que ficaram para trás e tudo aquilo que construí. Na poeira dos velhos caminhos existem marcas pelo chão de um homem que aprendeu a viver, seguindo a voz do coração. Oh, velhos tempos, velhos caminhos. Hoje não desejo voltar pra viver tudo outra vez, porque sei que cada passo me trouxe até onde cheguei. Mas gosto de lembrar daqueles dias quando a esperança era simples assim e o mundo parecia enorme, esperando por mim. Talvez seja por isso que ainda paro quando passo por aquele lugar, pra agradecer ao tempo por tudo que me fez carregar. Quando a lua cobre a estrada e o silêncio volta a falar, eu escuto ecos do passado que nunca deixaram de morar na minha fé, na minha alma, na minha verdade. Ainda estão aqui. Na poeira dos velhos caminhos ainda encontro quem eu fui, os sonhos que ficaram para trás e tudo aquilo que construí. Na poeira dos velhos caminhos existem marcas pelo chão de um homem que aprendeu a viver, seguindo a voz do coração. Na poeira dos velhos caminhos ainda existe uma parte de mim que nunca foi embora e nunca vai partir. Algumas estradas desaparecem, mas as lembranças que elas deixaram continuam vivas. Nem tudo que pesa as pessoas conseguem ver. Tem batalha que acontece por dentro. Eu aprendi cedo demais que o mundo não vai esperar.
Quando a vida bate forte, você só tem duas escolhas pra tomar: ou deixa a dor te derrubar, ou aprende a caminhar com ela. Eu escolhi seguir em frente, mesmo nas noites mais escuras. Tem lembranças que eu não conto, tem histórias que eu guardei, algumas porque ainda dói, outras porque já perdoei. Quem olhar de fora não imagina tudo aquilo que passou, porque nem toda tempestade deixa marcas por onde andou. Carrego mais do que mostro, mais do que consigo dizer. Tem cicatrizes escondidas que ninguém precisa conhecer. Carrego mais do que mostro, mas não reclamo da direção, porque foi o peso da estrada que fortaleceu meu coração. Já perdi pessoas importantes sem ter chance de me despedir. Já vi sonhos desaparecerem antes mesmo de existir. Também já conheci a solidão, sentado num quarto vazio, tentando encontrar respostas no silêncio da madrugada fria. Mas toda vez que pensei parar, algo dentro me fez continuar. Talvez fosse a voz da esperança se recusando a me abandonar. A vida nunca prometeu facilidade nem caminho sem dor, mas sempre deixa uma saída pra quem não perde seu valor. Carrego mais do que mostro, mais do que consigo dizer. Tem cicatrizes escondidas que ninguém precisa conhecer. Carrego mais do que mostro, mas não reclamo da direção, porque foi o peso da estrada que fortaleceu meu coração. Ainda sigo, ainda aqui. Hoje já não busco aprovação, nem tento agradar todo mundo. Aprendi que algumas jornadas precisam ser feitas sozinho. E se o passado bate a porta, eu apenas deixo passar, porque certas dores antigas não merecem mais voltar. Agora eu olho para frente, sem medo do que vai acontecer, porque sobrevivi ao impossível mais vezes do que consigo dizer. E quando a lua ilumina a estrada e o vento começa a soprar, eu agradeço pelas quedas que me ensinaram a levantar. Minha fé, minha verdade, meu caminho continuam aqui. Carrego mais do que mostro, mais do que consigo dizer. Tem cicatrizes escondidas que ninguém precisa conhecer. Carrego mais do que mostro, mas não reclamo da direção, porque foi o peso da estrada que fortaleceu meu coração. Carrego mais do que mostro, e talvez sempre vá carregar, mas continuo caminhando sem parar. Nem tudo que pesa as pessoas conseguem ver.
Todo mundo conhece a história, mas ninguém conhece a dor que ela deixou. Naquela cidade pequena, diziam que eu era forte demais, porque nunca me viram cair, nem reclamar da vida que eu traz. Mas ninguém sabe das madrugadas que eu passei olhando o chão, tentando juntar os pedaços que sobraram do meu coração. Tem guerra que acontece por dentro e não faz nenhum barulho lá fora. Enquanto o mundo segue sorrindo, tem gente sobrevivendo hora após hora. Eu aprendi a esconder feridas atrás de um rosto tranquilo demais, porque nem todo homem encontra um lugar seguro pra desabar. Sou o homem que ninguém viu chorar, mesmo quando tudo desmoronou. O homem que sorriu por fora, enquanto por dentro se machucou. Sou o homem que ninguém viu chorar, mas Deus viu cada lágrima cair. E quando eu já não tinha forças, foi Ele quem me fez seguir. Vi pessoas entrando e saindo, como o vento que não quer ficar. Algumas prometeram o mundo, outras nem olharam pra trás. Também cometi meus erros, também carreguei culpa demais. Mas o tempo ensina certas coisas que o orgulho nunca ensina jamais. Hoje já não guardo raiva de quem escolheu partir, porque cada ausência da vida também me ajudou a construir. Existem dores que envelhecem, mas nunca chegam a desaparecer. A gente apenas aprende uma nova forma de viver. Sou o homem que ninguém viu chorar, mesmo quando tudo desmoronou. O homem que sorriu por fora, enquanto por dentro se machucou. Sou o homem que ninguém viu chorar, mas Deus viu cada lágrima cair. E quando eu já não tinha forças, foi Ele quem me fez seguir. Ainda aqui, ainda de pé. Agora quando olho a estrada, já não procuro explicação. Algumas perguntas da vida morrem sem solução. Só agradeço pelas quedas que me ensinaram a levantar, porque quem nunca enfrentou o escuro nunca aprende a valorizar a luz que chega devagar depois de uma longa tempestade. Nem toda vitória faz barulho, às vezes ela vem em forma de paz. E quando a lua cruza o céu sobre esse velho caminhão, eu lembro de tudo que passei, sem carregar lamentação. Minha fé, meu caminho, minha verdade seguem comigo. Sou o homem que ninguém viu chorar, mesmo quando tudo desmoronou. O homem que sorriu por fora, enquanto por dentro se machucou. Sou o homem que ninguém viu chorar, mas Deus viu cada lágrima cair. E quando eu já não tinha forças, foi Ele quem me fez
fez seguir. Sou o homem que ninguém viu chorar, mas sobrevivi e continuo caminhando sem desistir. Nem toda lágrima é vista, mas toda dor deixa uma lição. Houve um tempo que eu achei que tinha perdido tudo, até encontrar algo que ainda estava vivo. A chuva caía sobre o para-brisa numa noite difícil de esquecer, e eu dirigia sem destino, tentando entender o que fazer. Os planos que eu carregava tinham ficado pelo caminho, e pela primeira vez em muitos anos eu me senti completamente sozinho. A cidade desapareceu atrás de mim, e o silêncio ocupou o lugar, enquanto perguntas sem resposta começavam a me acompanhar. Tem momentos em que a vida parece não deixar saída, mas às vezes é justamente ali que algo novo ganha vida. Onde a esperança se esconde quando tudo começa a cair, quando sonhos se quebram e você não sabe mais pra onde ir. Onde a esperança se esconde quando a dor parece vencer, talvez ela viva em silêncio esperando a gente não desistir de viver. Eu já procurei respostas nos lugares errados também. Achei que dinheiro e orgulho pudessem salvar alguém, mas existem vazios da alma que nada consegue preencher, até que você encontre algo maior do que você. Foi então que percebi que ainda havia luz dentro de mim, pequena como uma chama distante, mas forte o bastante pra não ter fim. Porque a fé não chega gritando, nem tentando impressionar. Ela aparece devagarinho quando a gente decide continuar. Onde a esperança se esconde quando tudo começa a cair, quando os sonhos se quebram e você não sabe mais pra onde ir. Onde a esperança se esconde quando a dor parece vencer, talvez ela viva em silêncio esperando a gente não desistir de viver. Ainda existe luz, ainda existe fé. Hoje eu entendo aquelas noites que tanto tentei esquecer. Foram elas
elas que construíram o homem que eu precisava ser. Porque a estrada não me ensina através dos dias de calmaria. Ela ensina quando o céu escurece e a alma encontra sua própria companhia. E se amanhã vier outra tempestade, eu não vou fugir dela não. Quem encontrou esperança uma vez nunca caminha sem direção. Quando a lua cobre a estrada e o vento sopra devagar, eu lembro de tudo que enfrentei antes de conseguir chegar. Minha fé, meu caminho, minha verdade continuam aqui. Onde a esperança se esconde quando tudo começa a cair, quando sonhos se quebram e você não sabe mais pra onde ir. Onde a esperança se esconde quando a dor parece vencer, talvez ela viva em silêncio esperando a gente não desistir de viver. Onde a esperança se esconde, hoje eu finalmente sei, ela esteve comigo o tempo todo, mesmo quando eu não enxerguei. Houve um tempo que eu achei que tinha perdido tudo, mas a esperança ainda estava aqui.